Perfeição insondável em 30 segundos ou menos. Parabéns, Netflix. Vocês acabaram de lançar o pior filme do século 21. Lixo gigantesco. Erraram na mosca, erraram no parasita para citar o filme. É, é um soft porn, porcaria, querendo ser filme holandês dos anos 70 e não consegue, nem francês. Lixo. Fuja como Bolsonaro foge de livro de história. Paixão. Insondável, que nome é esse? Além de tudo, o nome é ruim.